Eu tava acordado, eu tinha acabado de acordar, tava assim, já vim olhando os morros, aí só vi quando o ônibus deu uma brecada e só foi uma pancada. O ônibus estava cheio, seu gentil? Não, não Estava. tava cheio não, mas tinha bastante gente. Que horas que o senhor percebeu que o ônibus pegou fogo ou que ia pegar fogo? Ele já bateu lá, o pessoal já pegou fogo. Eu tava no banco da frente, já passou uma senhora, um senhor pegando fogo por mim. E eu tava preso no cinto, consegui soltar e sair. Quando eu saí lá fora, tinha uma senhora toda pegando fogo. Ah, não tem nem ter pensamento, procuro tentar ver se dá para ajudar, mas Só conseguiu sair fácil do ônibus? eu saí fácil, porque eu tava na frente, mas quem tava no fundo teve mais dificuldade a Morreu sair. muita gente, seu gentil. Morreu bastante. Como é que o senhor vê essa cena toda assim? Ah, é desesperadora. Tem muito nem que falar. Ver as pessoas tudo queimadas é muito triste. Em qual local o senhor estava? Tá na poltrona 7. O senhor estava no ônibus? No ônibus, é esse que pegou eu. Nossa, e como Ele é que o senhor. conseguiu sair. Saí pelo milagre. O milagre, o senhor chegou a ser retirado ou o Não, senhor eu saiu saí. sozinho? Saí com minhas próprias pernas.